Você sabe, simbora, mano. Moleque, eu tô simplesmente no sal, cara. Na moral, tá ligado? Hoje, de tarde, na real, ontem pra vocês, né, mano? Porque só vai sair amanhã, porque hoje eu tive que fazer umas coisinhas, enfim, foda-se. Teve, sem brincadeira, uns 10 pedidos de música diferente. E aí... fudeu, tá ligado? Ah, mano, tô fudido, cara. Na moral, eu queria que tivesse dois de mim, mano. Um pra fazer minhas coisas que eu tenho que fazer e outro pra gravar essa caralhada de vídeo. Eu sem brincadeira, vou pra uma postagem na comunidade. Só pra, tipo assim, deixa aí o react que você quer. Deixa aí, filho, deixa aí. Eu vou pegar aleatoriamente alguma vez. Tem react de um mano há muito tempo atrás, uma música do Patrick que eu tô pra trazer e eu não tenho tempo. Daí apareceu outro, mais 38 canais. Mano, juro, tem uns 5 canais. Aqueles canais com, tipo, que são 3 siglas, tá ligado? Tipo, BMZ, JKZ, umas paradas assim. Eu vi uns 5 novos que eu nunca tinha visto, me pedindo muito. Deu porra, mano. Fudeu, daqui a pouco eu já tenho pra gravar isso tudo, mano. Eu tô no sal, velho. Mas, enfim, deixa eu trazer logo esse aqui, porque esse aqui tava me pedindo pra caralho. Demorou pra caralho pra eu trazer. Inclusive, já me fala se as novas do Flash Beats é boa, mano. Porque senão eu vou dar uma esquipada, tá ligado? Porque eu tenho tanta coisa pra ver, que se não for boa, eu não vejo, tá ligado? Eu tenho que ver música nova do meu mano Caneco, que brutal, né, mano? Brutal. Mas, enfim, bababoi, mano. Eu tô fudido, tá ligado? Eu tô fudido, mano. Olha a minha aparência lamentável aqui. É triste, mano, é triste. Mas enfim, vamos ver que é uma vazia. Guts, Thorfinn e Musashi. Desses 3, eu conheço apenas nenhum, porque eu não vi nenhuma obra e não li nenhum desses bagulhos. Tudo que eu conheço é baseado em videozinho de anime. Então o meu conhecimento não é muito aprofundado, assim. Vamos ver aqui. O bom é que tem bazar a marca em Daarui. Literalmente não há falhas. Não há como falhar. Juro. Só faltava meter mais um personagem e colocar o Enigma. Nossa senhora. Mano... moleque, e se eu falar que eu fiquei com muito medo agora porque meu PC chegou em 100 de memória RAM? Isso nunca aconteceu, porque eu uso 64. Porque pra editar e fazer thumb, precisa pra caralho. Isso nunca aconteceu. Eu tenho medo. Eu nunca mais vou abrir o Chrome na vida. Mano, surreal. Que medo. 64 GB de memória. Brutal. Enfim, mano. Vamos fingir que isso nunca aconteceu. Mano, eu acho que o bagulho deve ter... surreal, velho, surreal. Foda-se, embora, já enrolei demais. Tá safe? Tá safe. Eu quero muito ver esse anime, mano. Esse é um dos animes que eu quero muito ver e eu só não vi ainda porque eu quero ver gravando, tá ligado? Isso inclui Bleach, o anime do Slime, o... vai num caralhada toda de anime, mano. Eu quero ver, eu não vi ainda porque eu quero ver gravando. Nossa, velho. Acho que eu nunca tinha visto aquele bagulho no mangá. É foda. Quase. É claro. Nossa, agora que eu percebi, óbvio que ele tinha usado o Musashi. Monstro. Perdeu? Caralho! N.A. música do Marquinhos, mano. Não, não, não. No final da música do Marquinhos falava que ele nunca tinha perdido. Mas como assim? Ah, tá. Ah, tá. Entendi. Obrigado, música. Invencível. É só uma palavra. Pra provar que sou invencível, traz dos mais fortes, seguirei. Eu posso voltar. Essa gente vindo a 38 km de distância na horizonte de evento, mano. Vale eu ver esse refrão de novo, que delícia. Tem refrão, tem tudo que eu gosto, que refrão delícia. Vai se fuder, mano. Que bagulho bom, mano. trilhado da espada. Cadê o meu mano Griffith? Não, não Griffith, é o Guts, mano. Onde está? Moleque, se o Arquelad morre, não é pro Thorfinn, o Thorfinn vai de ponte, papo 10. O cara passou legítimo tempasso querendo matar o cara e aí matam ele. Puta que pariu, velho. Cara, que depressão brutal, velho. É um caminho que não tem volta. É só uma palavra invencível. Você tinha razão, eu não tenho inimigos. Mas que papo é esse? É claro que tem inimigos. E uma foda é que é alguém que um dia eu chame de melhor amigo. O cara foda. Por ele pede todos que amei. Destrói meu amigo. O cara interligou o bagulho do... Mano, isso aqui foi... Eu nunca vi isso, genuinamente. Se eu vi isso aqui em algum lugar... Mano, que brutal. Que um dia eu chame de melhor amigo. Fui traído por quem mais amei. Por ele perdi todos que amei. Invisível na sua boca. Só uma palavra. Invisível homem dourado. Logo você desligou. Trofalcão. Belo. Sou em minha mão. Arranca meu coração com suas garras. Sou incapaz. Lago pelos meus erros foi. Logo voltando. Derretido. Da espada. Cara, sem brincadeira, até a parte do Guts eu ia dar um 9. Tava muito boa, mas eu senti que faltava alguma coisa, tá ligado? Eu não tava entendendo por que a porra do Guts não tinha aparecido, todo mundo tava cantando partezinha picotada, e aí depois, filhão, tudo se iluminou-se. Isso aqui foi muito foda, criativo pra caralho, eu nunca vi isso aqui. Genuinamente, se já teve, eu nunca vi. Um rap com 3 personagens, os 2 cantando bambandinho a parte deles. Não, mano, é que eu não tenho inimigos, e que invencível é só uma palavra. Daí chega o terceiro, porra nenhuma, irmão, o mundo tá cheio de inimigo, e invencível sou eu. Foda-se, muito foda. Que rockzão delícia, por isso aqui, filho, é um 10 carimbadíssimo. Que delícia de música, mano. Teve referência da música do Marquinhos, pelo amor de Deus. Mas que maravilha, mano. Que maravilha. O trio Parada Dura, não tem como. Insanos, velho. Brutal. Caralho. Meu povo, se gostou dessa obra de arte aqui, deixa o like, se inscreve e até a próxima, mano. Meu Deus do céu, essa aqui vai pra playlist. Se não tiver no Spotify, aí eu vou ficar triste, mano. Porque não tem muita coisa que eu possa fazer, tá ligado? Mas eu vou ficar extremamente triste, eu juro, mano. Eu juro. Tchau, velho. Até a próxima.